Utilizo o espaço sala de dados já há algum tempo, principalmente serviços oficiais de fonoaudiologia, RPG e Pilates. Acho que esse espaço é fundamental para a saúde do professor, porque trabalhamos com a voz, trabalhamos com o intelecto 24 horas, e esse é um espaço importante para buscarmos o equilíbrio entre o corpo e a mente. O espaço ele é extremamente agradável, profissionais extremamente competentes, desde a recepção até os funcionários que nos atendem em todas as áreas e os profissionais da saúde. Então, estou bastante satisfeito e espero continuar sendo um frequentador assíduo aqui do nosso espaço.